Olá, galerinha angelical! Estamos aqui no nosso dia 37 do Plano da Prosperidade, quase acabando sexta-feira, chegando o fim de semana, todo mundo super empolgado. Hoje também a gente vai fazer o sorteio de dois dos meus livros e para o pessoal que compartilhou live. E no, na segunda-feira a gente faz mais sorteio de mais alguns livros. Eu tô com dois aqui, já dá para enviar. Você que está se juntando a gente hoje, você pode começar o plano a qualquer momento. Ei, fala! A tagarelice da Lívia, ainda estou na parte da tagarelice. Não tem horário certo, todo mundo pergunta, não tem dia certo, pode ser qualquer dia, qualquer lua, tudo isso não importa. É uma reprogramação da sua mente. Então você precisa entrar no nosso blog, planoprosperidade.blogspot.com. Vai lá embaixo visualizar a versão para a web se você não está conseguindo abrir as frases. Mas esse plano é só uma ajuda para vocês. Mas mesmo assim é indispensável ler o livro do John Randolph Price. Nos lives mais antigos você vai encontrar vários links que o pessoal postou de PDF, porque eles não estão mais fazendo esse livro, porque eles vão começar a colocar livros do Gasparetto no lugar desse. Mas é um livro assim que vale muito a pena ter. Se você encontrar um livro físico, é bem legal, vem com CD. O Rafa contou pra gente umas coisas legais do CD do final. Então vale a pena ter. E aí, Paulo, beleza? Pronto pro fim de semana? Beleza, na trincheira, observando o mundo sem precisar de binóculos. Qual foi a bênção maior desse plano para Ah, você? eu acho que foi olhar como a gente já é abundante mesmo antes de ser consciente disso, né? É, eu acho que essa foi a maior bênção de todas, a primeira. A primeira, com certeza. Olhar como as situações ocorrem já demonstra a ação divina na vida da gente, sem mesmo a gente estar consciente disso, de que a gente não precisa nem a gente não precisa ficar olhando e observando o tempo todo, a gente só precisa estar recebendo, né? E Deus age independentemente da gente estar olhando para aquilo, está reconhecendo aquilo como sendo a abundância dele, sendo a ação dele, mas ele está agindo, entendeu? É, então acho que é isso. Claro que quando a gente se torna consciente, é bem melhor porque a gente consegue potencializar, a gente consegue ver razão, a causa, né, dessa prosperidade toda. Mas independente disso ou não, Deus sempre está agindo, né? Eu acho que é a única coisa que é inerente à nossa vontade, a ação de Deus. Ele sempre age. Basta, aí a nossa vontade tem que entrar para aceitar a ação E dele, potencializar. direcionado. É, exatamente. É, e eu vou completar esse raciocínio, porque que eu estou dizendo isso, por causa justamente de hoje eu estava lendo a frase antes e me veio uma vontade, e aí eu explico, só que depois da frase. Acho que o maior, assim, o maior insight que eu tive dessa vez, esse plano, foi isso, como vem na osmose, sem a gente pedir, e vem tantas coisas que eu sabia que vinham outras coisas, mas eu não tinha me tocado que podia ser até coisas tipo o amor, entendeu? Da bispo que eu tava precisando aquele dia, ou uma cura de uma rejeição de um namorado de 13 anos. E acho que foi a bispo, meu maior milagre desse plano que eu vou lembrar. E também a sala, gente, que negócio da sala. Ela, ai, me diz tudo que você faz, que eu quero fazer um cartaz aqui, botar aqui na frente, né? E aí todos os brasileiros vão saber já lá na frente, eu vou ter um monte de cliente brasileiro lá. Aí eu já começo, nossa, eu podia também terminar aquele curso que falta pouquinho, terminar aquele outro curso já pra botar. Tá me dando uma motivação de fazer tanta coisa. Esse plano, assim, pra mim foi fantástico. Não dá vontade de parar. Não dá, né? Mas é aquilo, a gente precisa fazer a live todo dia, cada um tem que agora fazer a sua parte, né? A gente não pode Essa é a muleta do. depender do livro, nada. A gente pode apenas meditar. Eu sou, já abre o canal, entendeu?
Se ser positiva aquilo, eu sou a ação se concretizando agora, eu sou a força divina, eu sou mudando essa realidade, eu sou sendo melhor. Qualquer coisa que você, onde tiver sua intenção focada, colocando eu sou, aquilo vai se manifestar. Tanto que se você falar assim, eu sou pobre, a pobreza vai se manifestar. Pois Eu é, tá doente. direcionando. Entendeu? Então, porque embora Deus ele queira dar o melhor, ele permite que, olha só, ele é tão amoroso que ele permite que você foque aonde você quer. Se você tiver consciente, à medida que você pensa o seguinte, eu sou pobre, você já vai lembrar, opa, vou mudar esse pensamento. Vou focar onde realmente deve ser. Então você fala assim, eu sou rico. Entendeu? Eu reconheço riqueza em todo lugar. Então as coisas vão mudando. Olha só, a Esther está dizendo: melhor para mim, Paulo, é expandir Deus dentro de mim e criar uma maior intimidade com Ele. Conseguir ver os momentos de abundância neste planeta, pois temos tudo em abundância e de graça, e não reconhecemos quanta abundância tem o no nosso planeta: água, ar, natureza, sol. É verdade, a gente não falou do sol, né? E nasce para todo mundo, bom e ruim. A história Quem poderia estar merece, quem não hoje. merece. Deus está hoje muito mais expandido em mim. Eu sou grata a você. Que bonitinho o depoimento dela. Olha só. Hoje a gente está no 7. Ah, falando então do blog também, para quem não quer parar o plano, a razão que eu fiz esse blog em 2010 foi justamente para isso. Porque a gente tem outros planos ali, outras frases. Se você for no arquivo do blog, você vai ver que tem frases do John Randolph com comentários lá da época. Depois eu fiz outros planos, fui colocando frases de outros planos e tive colaboradores, teve o Luiz, teve o meu primo, então eles foram colocando. Hoje a gente tem o Paulo e o Rafa colaborando ali também. Então tem outras frases, então você pode meditar nas do John Randolph que estão lá, ver os comentários do pessoal para te dar insights, mas tem mais de 200 frases ali no arquivo. Só vai ali na esquerda, arquivo do blog, ver desde as mais antigas, que tem coisa bem interessante ali de outras pessoas, do Deepak Chopra, tem do Lair Ribeiro, tem outros planos diferentes lá também, que são interessantes. Então hoje é a frase 7. E vamos lá. A consciência divina, eu sou, está sempre expressando sua verdadeira natureza de abundância. Isso é responsabilidade dela e não minha. A minha única responsabilidade é estar consciente desta verdade. Portanto, eu estou totalmente confiante em soltar e deixar que Deus apareça como suficiência total e abundante em minha vida e nos meus negócios. Vou ler de novo. A consciência divina, eu sou, está sempre expressando sua verdadeira natureza de abundância. Isso é responsabilidade dela e não minha. A minha única responsabilidade é estar consciente desta verdade. Portanto, eu estou totalmente confiante em soltar e deixar que Deus apareça como a suficiência total e abundante em minha vida e nos meus negócios. Então, essa é a natureza divina. A gente não precisa fazer nada. É só parar de bloquear ela e reconhecer que Deus está em tudo. Hoje eu vou deixar o Paulo comentar primeiro. Depois eu trouxe um texto maravilhoso do cara que escreveu A Ciência para Ficar Rico, que foi o livro, na verdade, que inspirou a Rhonda a escrever O Segredo. E tem umas frases fantásticas que foi escrito em 1910. Olha isso. Até hoje, parece que todos os livros de abundância foram inspirados nesse. Mas hoje o Paulo vai comentar. Bom, meditando sobre essa frase antes, me veio uma coisa seguinte. Vê na Bíblia, me veio um insight, vê na Bíblia quantas vezes aparece a palavra eu sou. Aí eu fui pesquisar. Aí eu ia começar no que a gente chama de Novo Testamento, aí eu parei e falei assim, não vou ficar lendo tudo isso, porque senão eu vou Vai perder o live. aqui. Entendeu? Só que antes de parar, eu cheguei numa passagem, que não sei se é a que você já falou aqui, mas se for, vale a pena relembrar. É o seguinte, é Jesus falando lá numa determinada situação,
E aí ele fala assim, a busca fundamental. Por isso que eu lhes digo, não fiquem preocupados com a vida, com o que comer, nem com o corpo, com o que vestir. Afinal, a vida não vale mais do que a comida, e o corpo não vale mais do que a roupa. Olhem para os pássaros do céu, eles não semeiam, não colhem, nem ajuntam em armazéns. No entanto, o Pai que está no céu os alimenta. Será que vocês não valem mais do que os pássaros? Quem de vocês pode crescer um só centímetro à custa de se preocupar com isso? E por que vocês ficam preocupados com a roupa? Olhem como crescem os lírios do campo. Eles não trabalham nem fiam. Eu, porém, lhes digo, nem o rei Salomão, em toda sua glória, jamais se vestiu como um deles. Ora, se Deus assim veste a erva do campo, que hoje existe e amanhã é queimada no forno, muito mais ele fará por vocês, gente de pouca fé. Eu adoro essa parte. Ele dá uma chibatinha no final. Meu, adorei. Cola lá no blog como um texto extra de reflexão. Eu vou, tá lá em Mateus 6:25. Só que um pouquinho antes, na outra página, olha só como tá conectado as coisas. Jesus diz o seguinte, não, ele fala para não ser que nem os pagãos, né? Porque naquela época eles ficavam gritando, falando um monte de coisa. E aí ele diz o seguinte, não sejam como eles, pois o Pai de vocês sabe do que é que vocês precisam ainda antes que vocês façam o pedido. Aí ele ensina a oração do Pai Nosso. E aí é muito engraçado isso, né? E aí é até engraçado que eu brinquei que a Esther estava adiantando o que eu ia falar, porque Jesus ele usou exemplos da natureza, como a própria natureza, Deus manifesta a abundância, dá de alimentar, dá para crescer, fortalece, veste tudo, sem precisar pedir, entendeu? Sem eles precisarem ficar pedindo, né? Solicitando. Não, apenas vai direto. Então, talvez as pessoas falem assim, ai, existe uma ideia, eu particularmente discordo muito que animal é irracional, só que se a gente vê os animais, eles não são nada irracionais, eles não são nada, mas se o animal é irracional, eu tô partindo por esse pressuposto, se ele é irracional e ele recebe tanta maravilha de forma natural, abundante, até prefiro ser irracional, prefiro não pensar, entendeu? Verdade. Nesse sentido. Então, essa aqui é uma contribuição que eu queria dar, né? Quando a gente se conscientiza, que a gente permita que essa consciência ela ocorra de forma natural, né? E isso está totalmente encaixado com a passagem de hoje, por causa que ele diz bem claro, a responsabilidade divina é manifestar a abundância. Eu não tenho responsabilidade nenhuma. A ação eu sou agindo, eu sou a atividade que age. Nós temos que estar conscientes dessa ação e focar, intencionar onde que eu preciso, onde que eu quero que haja, onde que eu quero que faça-se luz. Pronto, acabou. Acabou a história. Não tem que repensar, pensar duas vezes, acabam-se dúvidas. E aí eu acho engraçado essa sutileza assertiva, irônica e sarcástica ao mesmo tempo que os mestres usam para falar o seguinte, queridos, acordem, né? Homem de pouca fé. Até Gente quando eu teria que fazer por vocês? entendeu? Não que esteja reclamando, né? Que senão não seria um ser que tenta espelhar o amor. Mas ele está falando o seguinte, o que eu faço por vocês, vocês podem fazer mil vezes mais, né? Saint Germain, no livro dele, ele também fala o seguinte, se vocês soubessem o tamanho da força eu sou que vocês têm dentro de vocês, se todas essas preocupações, dúvidas e medos, vocês iam perceber que é ridículo, É entendeu? ridículo. É ridículo, entendeu? Então, eu gosto muito que ao mesmo tempo que eles são assertivos, eles usam de uma forma sarcástica, entre aspas, para chacoalhão e falar assim, acorda, gente, acorda que é muito mais do que vocês podem pensar, No que... livro do Saint-Germain, ele fala assim também, que às vezes ele tá vendo que falta, às vezes, um decretinho para a pessoa manifestar o que ela quer, ela já desiste. Ah, essa porcaria não funciona. Porque que muitas vezes é a pessoa está desistindo, faltando muito, muito, muito pouco. E ele fala isso várias vezes no livro. Não é uma só duas, não. Ele fala isso várias vezes. E tem uma parte que eu gosto que ele fala, que é o seguinte, que o decreto, a afirmação, em outras palavras, a oração que você faz,
é só um patamar maior do que o desejo, que o desejo já está no coração de Deus, já vem do coração de Deus. Então, o decreto, ele apenas potencializa aquilo. Decreto, você mostra que você decidiu e optou por aquilo que é o seu desejo. Então, é muito legal que ele faz essa brincadeira entre o decreto e o desejo. Fala o seguinte: se você está alinhado, seu desejo é o coração de Deus, entendeu? Seu desejo vem do coração de Deus. Então, não tem por que não você decretar que aquilo é uma verdade, que aquilo já é manifestado. Né? Não existe razões. E só para. Depois eu fui numa Bíblia online, fui pesquisar. eu achei. O Eu Sou aparece 1.100 vezes. Desde o Nossa. 1.100 vezes. 1.100 vezes. E é engraçado, só para fechar minha parte e você poder fazer sua contribuição, tem uma. Em Mateus, a hora que eu estava folheando, na hora que Jesus está sendo batizado, ele vira e fala assim: Ai, eu estou sendo batizado, mas aquele que vem depois de mim é muito mais forte, vai fazer muito mais coisas. E aí eu fiquei pensando nesse depois. Porque eu não sou especialista em hebraico nem aramaico para poder dizer se realmente esse depois é de depois no tempo. Porque como a gente sabe que Deus age no agora, eu fiquei pensando nisso. E se esse depois não é depois de tempo, mas é um depois que vem acima? E eu pensei isso por quê? Porque no inglês, e a Lívia sabe disso melhor do que eu, a palavra before, por exemplo, antes, ela pode ser antes temporal. Mas, por exemplo, se eu falo, I stand before you, eu estou à sua frente, a minha presença está à sua frente. Então, se esse depois não é um depois que também tem esse mesmo sentido de não ser temporal, mas sim algo que está a mais. E, novamente, a gente chega naquela velha história, que quando Jesus fala, ele não está falando dele, mas ele sim está apontando para Deus, para a presença eu sou, que ele fala todas as vezes, eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou, mas ele está apontando para Deus. Então, se esse depois, quando ele está sendo batizado, ele fala o seguinte: aquele que vem depois de mim fará muito mais coisas. É, na verdade, não uma pessoa física, numa linha de tempo, né, posterior, mas sim Deus, a presença divina que está acima de tudo. É só para pensar. Eu gostei, adorei essas partes da Bíblia. Põe lá, Paulo. Porque uma Obrigado. das funções desse livro da abundância foi justamente porque no inconsciente coletivo, como a gente falou no início do plano, está muito intrínseco algumas coisas que a gente aprendeu na igreja, de que dinheiro é errado, dinheiro é sujo, que é do diabo, essas coisas. E o que o John Randall fez foi justamente trazer traduções originais, por isso que é importante ler. E essas coisas que o Paulo está trazendo são excelentes também, porque vão ajudar demais a meditar nessa frase que ele está falando. Ele pode botar lá de frase extra para a gente colocá-la no caderno, além das frases do plano. Porque essa é a parte mais importante dessa reprogramação mental. Porque mesmo que você não seja uma pessoa que foi criada em igreja, igreja fica no consciente, inconsciente coletivo, né? E só para fechar aqui, em nenhum momento na Bíblia ela fala que riqueza é errado. Ela fala primeiro, buscai a Deus sobre todas as coisas, antes de todas as coisas. Deus tem que ser o foco principal. Aí eles alertam, se você busca somente a riqueza material, o externo, aí você, entre aspas, sofre. Você perde a sua alma, porque você não está focado na origem das coisas. E é muito legal isso, porque se for para pensar, toda vez que eles falam que riqueza mata, é porque na verdade não é a riqueza somente. A pessoa está focada no externo, então ela está focada em tudo que ruim que ela acha que está acontecendo no mundo, em toda coisa negativa, ela está focada no sofrimento, ela está focada em um monte de coisa, e aí ela esquece de Deus. Aí a coisa desanda, mas quando ela volta a olhar para Deus, todas as riquezas se refazem, recupera os anos perdidos, que acho que é a frase de amanhã, né? Não, a É, frase de que amanhã. recupera os anos perdidos. Tem inclusive uma das frases que ele traduziu lá no livro, que falando do. Que foi traduzido pra gente assim:
que o dinheiro é a raiz de todo mal. E ele pegou das tradições originais, dizendo que é dar o poder ao dinheiro ao invés de Deus, que é a raiz de todo mal. Tanto para o negativo quanto para o positivo. Tanto para as pessoas mais pobres quanto para as pessoas mais ricas. Porque daí eles vão matar por dinheiro, vão fazer coisas horríveis por dinheiro. Mas não é o dinheiro em si que tem aquele poder, né? É você endeusar o dinheiro como qualquer outra coisa. Pode ser o ouro, pode ser a água, né? Que é Nestlé. A gente podia falar em deusar a água, é a raiz de todo mal também. Porque a Nestlé agora está querendo pegar os direitos de água agora. Você não pode mais pegar água em rios e tal. Eles estão querendo fazer algo desse naipe aí. Mas, né? Então não é só o dinheiro, é endeusar qualquer coisa física. Então, eu trouxe para vocês o bambambam da prosperidade, que é o Wallace Wattles. Eu não sei como fala o nome dele, Wattles Wattles. Ele foi o rapaz que escreveu A Ciência para Ficar Rico em 1910. E a Rhonda Barnes, quando ela estava passando por aqueles problemas dela, que o pai dela morreu, ela estava sem dinheiro, a mãe dela em depressão, quase morrendo também. Daí ela recebeu de presente esse livro, e foi esse livro que inspirou O Segredo. Então, eu falei, ah, vamos trazer um pouquinho do Wallace aqui pra gente. E eu trouxe uns trechos assim maravilhosos que tem tudo a ver com o plano da prosperidade. Ele fala assim: tudo que você vê na Terra é feito da substância original, da qual todas as coisas procedem. Novas formas vão sendo feitas constantemente, e as mais antigas vão se dissolvendo, mas todas são formas assumidas por uma única matéria. Paulo até comentou sobre isso, que nada se acaba, tudo está se transformando. Ninguém é mantido na pobreza por uma limitação nessa fonte de riqueza. Há mais do que suficiente para todos. Não há um limite para essa fonte amorfa. Poderia-se fazer mais 10 mil vezes tudo o que já foi feito nesse planeta, e ainda assim a fonte não se esgotaria. Essa é uma fonte de matéria primordial do universo. Ninguém é pobre por escassez. A natureza é um celeiro inexaurível de riquezas, e esse suprimento nunca seca. A substância original está viva, com energia criativa, e está produzindo constantemente mais formas. Se ouro e prata se esgotassem, e mais ouro e prata fosse necessário, mais seria produzido. Porque a matéria amorfa responde às necessidades da humanidade. Olha essa. Que interessante. E ela nunca deixará a humanidade sem suprimentos. Isso está até na Bíblia em Gênesis, né? Que ele fala assim, que o homem tinha que comandar a matéria e tal, né? A gente podia trazer aquele pedaço da criação do mundo também. Deve ter um monte de insight pra gente. Aí ele diz assim: então a matéria amorfa responde às necessidades da humanidade e ela nunca deixará a humanidade sem suprimentos. E isso é válido para toda a espécie humana. Os recursos da fonte amorfa estarão no comando do homem e da mulher que agirem e pensarem de uma determinada maneira. Então aí ele dá um plano que eu vou trazer mais detalhes para vocês até o final. Desse plano da prosperidade, né? Mas eu fiz um resuminho aqui para vocês. Então, ele faz um plano de ação para você comandar essa energia, né, amorfa. É que ele nem chama de Deus, porque algumas pessoas têm dificuldade de olhar a palavra Deus, justamente por ter vindo da igreja aquela imagem de Deus punidor. Então, eles preferem usar outra palavra para significar Deus. E ele usa uma palavra interessante, né? Ele usa inteligência infinita. Então, ele fala inteligência infinita. Então, como que você vai comandar a substância da inteligência infinita? Então, eu fiz um resuminho. Primeiro, ele fala: ter clareza sobre o que você quer. Porque senão a gente fica mandando. Você está mandando energia infinita aqui e ali. Aí aqui você está positivo, visualizando o que você quer. Depois você já está reclamando que sua vida está uma droga e você nunca vai sair daquilo. Então você está rezando para várias coisas ao mesmo tempo. Então vai demorar muito tempo para coisa legal acontecer. Segundo, ele fala assim: descobre assim meditação, faz aquela conexão com aquela presença, né? Sem nenhuma expectativa. Como você pode melhor servir? Mas ele fala assim para a gente servir não de uma forma competitiva, mas para você intuir, quando você tem a intenção de intuir uma forma de você servir de uma forma original,
que não haja competição, mas que seja só sua, um jeito seu, dinâmico seu. Ele fala que cria uma força incrível que a substância do universo entra para te intuir. Se você faz isso de coração aberto, né, com o vessel aberto, que a gente falou algumas outras vezes, vem aquela intuição e aquelas ideias. Se você assistiu O Segredo, eles falam a mesma coisa também. Nossa, que daí vem a ideia, daí você age sobre aquela ideia. Vem uma ideia super clara sobre o que você devia fazer. Você pode não saber como fazer tudo, mas os próximos passos vão ser mostrados a você. Então ele fala assim: descobre os seus talentos, suas paixões, porque essa substância ela segue esse desejo, essa paixão. Tipo, eu amo fazer tal coisa, eu sou bom em tal coisa. E aí você se conecta com Deus para essa inspiração. E ele fala que essa substância amorfa não tem como negar essa inspiração se você está almejando isso. E aí você precisa agir nessa ideia original, porque ele lembra isso. Então, os recursos, a fonte vão dar sem esforços, mas mesmo assim a gente está no plano físico, então você tem que agir. Como a gente falou, que uma ideia não é nada até a pessoa fazer alguma coisa com aquela ideia, mas que seja algo prazeroso que você gosta de fazer. Terceira coisa que ele fala, gratidão diária. Isso a gente vê em todos os planos, com todas as pessoas, todo dia. Pelo menos pensar, se não puder escrever uma lista para você ser grato das coisas que você tem agora. 4. Buscar ser o melhor naquilo que você faz, sempre aprendendo mais. 5. Ele fala que é melhor a gente fazer uma coisa muito bem do que ficar fazendo um monte de coisa. Lembra que a gente falou que o menos é mais? Que às vezes conhecimento demais atrapalha? E aquela canalização do Arcanjo Miguel, que é melhor a gente fazer algo com o conhecimento que a gente já tem, né, e se especializar naquilo do que fazer um monte de coisinha mais ou menos. 6. Buscar originalidade sempre, porque se você é original, não existe competição, né? Você está sendo original, está seguindo diretamente o divino. Então você pode até fazer coisas que outras pessoas já estão fazendo, como a gente falou, o do livro da Ideias que o Paulo tinha sugerido pra gente, mas mesmo assim é de uma forma sua, é original sua. 7, ele fala, busca sempre ser legal com as pessoas, empoderar as pessoas, buscar formas de que você possa servir as pessoas e fazer elas terem um valor maior, porque aí não tem como o dinheiro não seguir você, não tem como você não ter clientes, porque ele fala que fazer dinheiro nada mais é do que uma forma que você precisa, direto ou indiretamente, você está negociando com as pessoas, porque aquele dinheiro vai ter que vir através dessas ferramentas, então vai vir de algum lugar, uma pessoa vai ser uma ferramenta. Então você precisa negociar direto ou indiretamente, mesmo que seja escrever um livro que você talvez não tenha contato direto com as pessoas que estão comprando o livro, mesmo assim é uma negociação. E o oito e última dica que eu peguei do livro dele aqui para vocês, a visualização diária com emoção, como a gente falou da caixinha ou da cartolina para vocês visualizarem, ou aquele site lá que o Rafa deu, né? Ele fala assim que quando a gente vai visualizando e sentindo aquela emoção, com o tempo a gente vai convencendo a nossa mente subconsciente que aquilo é verdade. E ele fala assim que quando a gente conseguir convencer, por causa de visualização excessiva e se sentindo aquela situação várias vezes, quando você conseguir convencer e fazer o seu subconsciente acreditar, a substância amorfa não tem outra opção a não ser fazer aquilo acontecer e criar aquela realidade para você instantaneamente. O Paulo tá rindo. Não, eu tô rindo porque é verdade. Não, eu tô rindo também porque eu pensei aqui comigo, coitado da substância amorfa comigo. Tá rindo pra ti, eu tiro pra cada lado. Não, mas isso aí é tudo verdade. Inclusive, eu tenho que falar, hoje uma pessoa que tá acompanhando as nossas lives, ela me mandou um inbox e falou assim, ah, lembrei de vocês. Ela mandou um bolo, foi muito engraçado. Aí no bolo, a aniversariante fala para ela assim: ah, tira o feliz cumpleaños, né? E aí, a hora que ela começa a tirar, começa a sair um monte de nota de dinheiro, um monte. Ela começa a tirar e só vai saindo dinheiro. Assim, não tem, não acaba aquilo. E é realmente aquilo: isso assim, são pessoas dando para ela, né? Que é a primeira coisa. Só que a pessoa também está recebendo. Tem ali. Ela não viu no bolo de aniversário que tinha nota de dinheiro.
né? Mas ela quer só que soprar a velhinha, né? Talvez o momento, o decreto final, o decreto último para manifestar aquilo é soprar a velhinha, né? Então, e aquele vídeo ele ensina muito com tão pouco, de uma forma tão divertida. E assim, essas dicas são preciosíssimas, né? E quando você está com Deus, você não tem medo da competição, não existe competição, porque você finalmente entendeu que o espaço de Deus é para todo mundo, não é somente para você, é para você também, mas como é para a pessoa que também está do seu lado. Às vezes os dois podem ter a mesma profissão, a mesma formação, serem formados na mesma escola, tudo igual, mesma idade, papapá. E os dois vão tomar os caminhos diferentes e podem chegar a trabalhar no mesmo local, entendeu? Por quê? Porque o sonho de um não interfere no sonho de outro. Se eles fazem a coisa certa, acredita na que é mais do que suficiente para todo mundo, pode ser o mesmo sonho, mas os dois vão conseguir realizar, entendeu? Por isso que a gente não pode sentir inveja, nem se sentir triste, porque um realizou seu sonho antes do que você. Ele só estava no tempo dele. Às vezes ele conseguiu manifestar mais rápido porque ele acreditou mais rápido. Talvez seja só isso. Talvez você só precisa tirar um pouco a fé, tirar um pouco e ter fé, entendeu? Não precisa ser nem muita. Você não precisa quantificar a sua fé, mas apenas tira. Tira um pouco e tenha fé, entendeu? É isso que eu tenho a comentar. Em relação à passagem, não sei se é essa, Lívia, mas só para fechar aqui a minha participação, vim o Rafael. Então Deus disse, façamos o homem a nossa imagem e semelhança. Imagem e semelhança. Primeiro, já bate aí. Que ele domine os peixes do mar, as aves do céu, os animais domésticos, todas as feras e todos os répteis que rastejam sobre a terra. E aí aqui, é essa. É. Tá lá, é. É, tá lá em Gênesis 1, 26. E aí ele começa a falar o seguinte, vai dominar as plantas, tudo mais, as ervas, e vai servir de alimento e tudo mais. E aí termina, e Deus viu o que havia feito e tudo era muito bom. Então, se ele fez a imagem e semelhança, então não é porque a gente discutir, né? Não é porque a gente discute porque é o ego, né? A gente discute porque é o... A gente pode se chamar, da mesma forma que se chama Deus de universo, como que é? Substância amorfa. A substância amorfa. A inteligência infinita. O lado negativo, você pode também chamar de ego, alguns chamam de diabinho, né, entendeu? Mas não importa, é a mesma coisa. É o quê? É aquilo querendo, ou a serpente, o que é? É querendo colocar dúvida, é querendo colocar medo. Né, querendo colocar a ausência de Deus. E aí, como a gente sabe, a ausência de Deus é apenas uma ilusão. Né? Então, a inteligência infinita, a substância, a natureza, tudo mais, ela vem para suprir isso. Ela vem para preencher o espaço que já é dela. Mas a dúvida fica lá pipocando na cabeça. Então, se a gente está em dúvida, coloca uma... Apenas faça isso. Eu sou a certeza. Eu sou agindo na certeza. Pronto. Se a gente está com medo, eu sou agindo na coragem. Eu sou atuando na coragem. Pronto. Entendeu? Tudo posso naquele que me fortalece. Exatamente. Exatamente. Se a gente vê os salmos, fora aquela parte de batalha lá, ai, que Deus é vingativo. Só que assim, a gente tem muito cuidado com prestar atenção no que a gente fala, entender as palavras. Porque o que é vingativo? Sabe o que é vingativo? Vingativo, se a gente for olhar no dicionário, que é o pai dos inteligentes, ele coloca assim, vingativo é aquilo que nasce, é aquilo que supera a dúvida, é que supera a incerteza, é aquilo que supera todas as coisas com força sobrenatural. Entendeu? Com uma força muito grande. Então, quando a gente pensar que Deus é vingativo, vamos pensar nesse sentido. Aquele que dá força além do imaginável. Não. Nossa, que interessante! Que interessante. Deve ser, tipo, por exemplo, de uma planta. Tipo, a planta estava morrendo e vingou.
Talvez nesse sentido. Ah, a planta vingou. Ela sobreviveu. É nesse sentido. Na verdade, vingativo, se a gente for parar para pensar, é aquele que quer fazer a justiça. Só que a gente está acostumado a pensar com vingativo aquela que pessoa que quer fazer mal para o outro, entendeu? Porque está querendo fazer justiça para as próprias mãos, então se eu sofri, ela tem que sofrer também. Mas não é. Só para dar um outro exemplo, a palavra vulgar. Ai, pessoa tal é vulgar. Sabe o que você está dizendo? Você está dizendo que a pessoa tal, ela é comum, ela é mais uma pessoa como qualquer outra, porque no dicionário lá nos antigamente, vulgar significa comum ou um lugar comum. Não é vulgar de uma pessoa extremamente indelicada, vamos dizer assim, né? Enfim, é só para citar esses exemplos. Então, até O isso. Aurélio vai vender bem esse fim de semana. Entendeu? Tio Aurélio vai passar bem esse. Vou ler, vai chegar abundância para ele. Você tá certo. Foi ótimo. Claro, aí. Outra coisa que eu queria falar do que você estava falando, que quando a gente passa esses conceitos aqui, às vezes o pessoal fala assim, ah, mas eu não tenho talento, vai ver o fulano tem mais talento. E o que o Wallace fala é que não tem nada a ver com isso, tem a ver como você está comandando a substância amorfa, que tem a ver com fazendo as coisas de uma determinada forma, que é a forma que a gente está dando aqui para vocês nesses 40 dias, é ser grato, saber o que você quer. É ser legal com as pessoas, porque dinheiro, na verdade, é uma troca com as pessoas, né? Então, se você odeia as pessoas, vai ser mais difícil você fazer dinheiro, porque tem que vir por algum lugar, né? Uma ferramenta. É, dá o seu poder só para Deus, não dá o seu poder para as coisas materiais, porque o dinheiro vai fluindo, porque isso é substância natural. Então, é daí que vem. Ele fala que existem pessoas que não são tão talentosas, e elas ficam ricas. E tem pessoas que têm um super de um talento, mas elas estão naquela crenças limitantes e os pensamentos estão bloqueando e elas não conseguem enriquecer, mesmo com todo o talento que elas têm. Então, não fica achando que você tem menos talento que o fulano. Não se compara, como ele falou assim, ó, se conecta com a substância amorfa, com a inteligência infinita, porque tem tudo para todo mundo e você tem uma ideia só tua, pronta para chegar. Basta você se conectar com o coração aberto, sem pretensão, que o dia que você menos esperar, desce aquela ideia que vai ser original sua, que está usando o seu talento, suas paixões, e você trabalha nela, mesmo você não se sentindo pronto, e você provavelmente não vai se sentir pronto, mas fala, eu posso tudo naquele que me fortalece. Deus, me guia aqui. E às vezes você vai estar fazendo o seu ofício, nem você vai falar, nossa, acho que nem era eu ali. Poxa, ontem eu recebi um inbox, não, foi um WhatsApp de uma moça que estava falando exatamente isso, que ela na escola, ela lembrou de umas das histórias que você contou, só que ela não conseguiu comentar aqui, estava travando, então ela mandou para mim no WhatsApp. Ela disse que ela não conseguia ir bem álgebra. E ela estava estudando, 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 os professores tentando ajudar ela não conseguia fazer equação de segundo grau, não conseguia, não conseguia. E ela estudou o fim de semana inteiro e não conseguia entrar na cabeça dela, fez de tudo. Chegou à noite, um dia antes da prova, ela falou: quer saber? Ela entregou tudo para Deus. Ela falou: seja o que Deus quiser. E ela falou que nem parecia ela fazendo a prova, que ela fez com tanta facilidade e ela precisava tirar A, senão ela ia reprovar, porque ela já tinha reprovado todas as outras provas. Então, aí o professor começou a corrigir, ela tirou A, e ela falou, nossa, você pode fazer uma equação na lousa? Então ele fez uma equação super difícil para ela na lousa, e ela fez. E ela falou que e ela ama a equação de segundo grau depois desse episódio, que deixou de ser um bicho de sete cabeças. Então, olha que maluco, foi, ela fez tudo que ela pôde, eu só queria saber, estou entregando. Então, ela soltou, do jeito que a frase de hoje fala. E mudou completamente a vida dela, porque ao invés de virar um bicho de sete cabeças, virou uma coisa que ela ama da noite pro dia, quando ela entregou para Deus a situação. Isso mostra, mais uma vez, que não tem problema, que não existe necessidade maior ou menor. É aquilo que você precisa, entendeu? Então, se você está sentindo dificuldade em uma coisa como matemática, é igual como qualquer outra coisa. Matemática é igual dinheiro.
É igual a relacionamento, é igual ao emprego, entendeu? É igual a tudo. É apenas um fator externo. Liberou, entendeu? É, você vai fluir, flui. É, às vezes eu fui mal em prova de matemática, já fui mal em prova de matemática, só que passei em física, entendeu? Entre os 20, Compensação. entendeu? Entre as 20 vagas que tinha na primeira fase. É, poxa, se você for parar para pensar, é Deus agindo, entendeu? Se a gente for parar para pensar, todos os gênios, mesmo aqueles que se dizem ateus, eles tiveram a mão de Deus, entendeu? Sempre, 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 sempre. Você pode não acreditar isso, né? Você não pode acreditar nem acreditar, mas com certeza teve. Manda o um convite aí, Rafa. Estamos esperando você. A Márcia também, que ela queria falar do Greg Bader, que ela esqueceu da outra vez, também já manda o convite, que fica mais fácil. Ai, o Paulo só foi embora, nem deu tchau pra gente. O Rafa tá bem. Mas sim, eu já mando o seu convite aí. Paulo nem deu tchau pra gente. Porque você vai embaralhando. Nossa, que bonitinho. Então, os papeizinhos do sorteio. Vamos ver quem precisa do meu livro, A Substância Amorfa. Pode falar, Rafinha. Bom, vamos então aos comentários de hoje. Eu trouxe uns trechos também, igual você trouxe de outro autor e também do John Randolph Rice, para implementar aqui, incrementar para o pessoal. Então, vou ler primeiro sobre Os Segredos da Mente Milionária, do T. Harv Eker, porque ele tem esse conceito espiritual e físico sobre o dinheiro, que é muito legal. Vou ler um trecho dos arquivos de riqueza dele, que ele diz assim, que é arquivo de riqueza número 2. As pessoas ricas entram no jogo do dinheiro para ganhar. As pessoas de mentalidade pobre entram no jogo do dinheiro para não perder. As pessoas de mentalidade pobre jogam o jogo do dinheiro na defensiva, ou seja, com medo. Responda, se você fosse disputar uma partida de um esporte qualquer usando uma tática estritamente defensiva, quais seriam as suas chances de vencer? Muita gente concordaria que pouca ou nenhuma. É verdade que se um jogador numa quadra de futebol, num campo de futebol, for jogar e ficar só na defensiva, ele vai perder, porque todo mundo vai atacar ele e vai atacar o gol dele. Ele diz assim: no entanto, é assim que a maioria das pessoas joga o jogo do dinheiro. A sua principal preocupação é a sobrevivência e a segurança, ou seja, dando poder para o dinheiro. E não a conquista de riqueza e abundância, que é essa consciência espiritual que a gente está falando aqui no plano. Então, qual é a sua meta, seu objetivo, sua real intenção? A meta das pessoas verdadeiramente ricas é ter grande fortuna e abundância, não apenas algum dinheiro, mas muito dinheiro. E qual é o objetivo das pessoas de mentalidade pobre? Ele colocou até entre aspas aqui. Ter dinheiro suficiente para pagar as contas. Em dia, já seria um milagre. Ele coloca assim. Deixe-me falar uma vez mais sobre o poder da intenção, que é isso que ele falou sobre ser claro com o que você quer para o universo, para Deus ou para a fonte que tudo é. Se o que você pretende é possuir apenas o bastante para cobrir as despesas, é exatamente isso o que conseguirá. Nenhum único centavo a mais. As pessoas que têm uma visão de classe média dão pelo menos um passo além. Pena que seja um passo muito pequeno. O seu grande objetivo na vida é igual à palavra de que mais gostam neste mundo. Aqui ele está falando das pessoas de classe média. Conforto. E tudo que desejam é um pouco mais disso. Odeio ter que lhe dar esta notícia. Porém, existe uma imensa diferença entre ter algum conforto e ser rico. Isso realmente é muito real, porque tem uma diferença enorme entre você querer ter um conforto, uma vida tranquila, mais ou menos, tudo bem, entre você ser rico. Deus é abundância limitada. Se Deus tem de forma ilimitada para dar para a gente, por que que você vai se conformar apenas com uma vida confortável? Uma vida confortável não é uma vida rica. Isso é completamente diferente. Eu achei tão legal esse trecho dele, porque me fez refletir.
o container da Louise Hay, o quanto você está aberto para receber. Você está aberto para receber o quê? É o suficiente para pagar as contas do mês? Então é isso que você vai ter. Você está aberto para receber uma vida confortável, sem ter contas assim para pagar, sem ter dívidas, uma vida okzinha? Ou você está aberto para receber uma vida abundante, plena, rica, próspera de verdade, mais que o suficiente para você fazer o que você quiser da sua vida? Até que ponto você está aberto? Até que ponto você está disposto a receber essa imensidão ilimitada que é a riqueza de Deus dentro de você? E isso o John Randolph Price fala aqui no livro da Abundância. Ele tem um trecho que bate com o que o escritor da Mente Milionária fala. Que ele diz assim... eles provaram a si mesmos. Aqui ele está falando das pessoas, das civilizações antigas... que manifestaram muitas riquezas sem pisar em ninguém, sem passar a perna em ninguém. Ele diz assim, eles provaram a si mesmos que a energia da abundância é constantemente irradiada da fonte única e resulta em dinheiro e bem-estar financeiro. Se pelo menos um deles alcançou tal resultado, então todos nós também podemos. O segredo é estar consciente deste princípio infalível. Ou seja, se fulano lá conseguiu alcançar a vida dos sonhos, morar na casa que sempre quis e ficar rico de verdade, se ele conseguiu, que também é uma criação de Deus e não é diferente de você, por que que você não vai conseguir? Por que que você tem que ficar numa vida classe média ou só apenas tendo conforto ou tendo só o suficiente para pagar suas contas do mês? Olha que interessante, como todos os livros de abundância espiritual, eles falam a mesma coisa. E todos esses dois livros que eu acabei de falar, eles estão falando de uma forma não citada até mesmo da Louise Hay, sobre o container dela, que é a sua capacidade de receber todo esse processo de prosperidade plena que Deus traz para a gente. Por isso, comecem a não se conformarem com ter apenas o suficiente para pagar as contas ou ter uma vida com conforto, porque conforto também não é prosperidade plena, não é riqueza absoluta. Agora, se é o que você quer, apenas ter conforto, então tudo bem. Se o seu container é esse, está bom com isso para você, ótimo. Eu não quero, eu quero muito mais. Acho que é porque... Eu sei que Deus tem mais para me oferecer. É que acho que no inconsciente coletivo, né, que veio da igreja, o pessoal vê muito isso como se ter muito luxúria e é errado e tal. Mas isso é se você está endeusando essas coisas. Mas quando você compreende que, na verdade, você só está manifestando o que é natural de Deus, ele é abundante. Então, olha o seu ar, olha tudo. Luiz Rei tinha falado até do dinheiro, né? Que eu falei para vocês que não é contável a quantidade de dinheiro que existe no mundo. Então, existe mais do que suficiente para todo mundo ser rico. Se eles forem dividir igualmente. E meu pai também dava uma lição muito... Ele falava assim, se dividissem o dinheiro do mundo... igualzinho para todo mundo ia ser rico. Só que no dia seguinte já ia ter pobre e rico de novo, por causa da consciência daquelas pessoas. Então, meu pai deu essa lição e eu sempre guardei isso para mim, que mesmo dividindo idêntico, no dia seguinte já ia ter pobre e rico de novo. Não. Exatamente, é o container. Mesmo se você der, que é a que você falou da Louise Hay, se dividir todo o dinheiro do mundo para todo mundo, amanhã vai ter rico e pobre, por quê? Ainda se você der igual para todos, aqueles que têm a consciência de falta, de escassez, vão dar um jeito de empobrecer mais uma vez, porque o container tá furado. Aberto para receber pouco, tá furado. O container então, você é pode furado. Dividir igual, igualitário, igual seu pai falou, mas se o container da pessoa tá furado, ela vai dar um jeito de conseguir ser pobre de novo. Então, assim, ela tem nas mãos ali, tipo, uma riqueza. Eu conheço gente assim. Você falou, lembrei uma história de uma pessoa que eu conheço, que eu não sei o que aconteceu lá, que eles herdaram na família deles, R$1 milhão. Eu acho que eles gastaram R$1 milhão em um ano. Eles já não têm mais nada. A primeira coisa que eles fizeram quando eles ganharam R$1 milhão já foi comprar um carro de 500 mil. Ou seja, metade. Metade já foi embora. Então, o resto sobrou, eles foram gastando com outras coisas. Isso é endeusar então, dinheiro, né? Achar que essas coisas materiais não estão fazendo, estão trazendo felicidade. Sim, e não traz. Exatamente. E não traz. Isso que você me falou. Então, quando a gente percebe que Deus é essa abundância ilimitada e a gente está aberto para receber tudo, porque não tem fim a abundância de Deus, a gente percebe que o natural de um filho de Deus é ter uma vida rica mesmo, né? Ter uma vida mais ou menos, não é ter o suficiente para pagar as contas do mês, não é ter conforto esse mês, mês que vem está mais ou menos, ou a gente está tendo uma vida confortável, está bom assim, não precisa de mais. Isso não é abundância. A gente sabe que Deus tem mais do que isso para oferecer. É isso que ele quis falar
O Segredo da Mente Milionária, e o que o John Randolph Price disse, que se pelo menos uma pessoa conquistou uma vida plena em riqueza e abundância, entrando em contato com a substância divina, todos nós podemos conseguir isso também, porque ninguém é diferente de ninguém, todo mundo é filho de Deus. E aquilo que o Paulo falou no começo, hoje eu tô com trava-língua. Que o Paulo falou sobre a riqueza do céu, da terra, tem um trecho no livro da abundância que ele pega de uma escritora que é Annie Riggs, que ela diz assim: tendo encontrado as riquezas do céu, você não pode escapar das riquezas da terra, a menos que deliberadamente as rejeite. E é verdade. O que, que são as riquezas do céu? Você entra em contato com a sua divindade, né? Descobrir que Deus dentro de você é o provedor de tudo. Ele é o provedor do universo. Tendo essa consciência, é inevitável você escapar das riquezas da terra, porque você já está em contato com as riquezas do céu. O Paulo, outro dia, fala, a minha é todo também. Dia. Eu falo blogspot, pronto. Plano prosperidade, pronto. Então, gente, isso que ela fala, né? Tendo encontrado as riquezas do céu, você não pode escapar das riquezas da terra, e é verdade. Mas lembre-se que ela coloca as riquezas do céu em primeiro lugar, que é essa consciência do seu Deus interior. Então não adianta nada você ficar ali olhando para aquela vida de conforto, aquela vida rica, e ficar endeusando aquilo e esquecendo de onde aquilo vem. Porque senão pode até acontecer de você conseguir ganhar, sei lá, R$1 milhão, mas vai acontecer como o caso das pessoas que eu falei para vocês. Em um ano já não tem mais nada, já estão pobres de novo, porque o container tá furado, né? Ganhou R$1 milhão, mas se eu tivesse ganho, sei lá, R$500, já gastaram em um ano, então imagina. E tem pessoas que fazem R$1 milhão em um ano e eles triplicam esse valor e vai subindo, porque tem uma consciência de prosperidade. Então, abra o container de vocês para vocês estarem receptivos e compreendam que Deus é abundância ilimitada, que ele não... Por isso que uma das frases do livro da abundância, a primeira, se não me engano, fala que Deus é a fonte de abundância generosa. Porque a abundância de Deus, ela é generosa, ela é limitada em grande quantidade. Não é só para você pagar as contas do mês, não é só para você ter uma vida confortável, é para ter mais que o suficiente para você fazer o que você quiser, uma vida cheia de plenitude, mas sem deusar essas coisas materiais. É você primeiro buscar a riqueza do céu, que é o Deus dentro de você. Encontrou essa riqueza única que está dentro de você, as riquezas da terra, elas vão ser inevitáveis, elas vão chegar para você. Como a Lívia falou, a gente tem que fazer nada, a gente só tem que permitir a presença fluir na nossa vida, porque independente do seu estado financeiro atual, Deus dentro de você está provendo ilimitadamente. Até a Lívia falou no Mundo das Primeiras Lives, ela, assim, você já é rico, milionário agora, do jeito que você está. Não importa o seu estado financeiro atual, Deus dentro de você já é o seu pai milionário, como diz o Masaharu Taniguchi. Por isso, comecem a se sentirem já ricos, prósperos e terem isso na consciência de vocês, que vocês já são milionários, vocês têm que ter R$1 milhão nas mãos para começarem a se sentir ricos, vocês já são ricos agora. E entrem em contato com a riqueza do céu, que é o contato com o nosso Deus interior. Tendo esse contato, as riquezas da terra são inevitáveis, como o Paulo estava falando. E esse trecho do Segredo da Mente Milionária que eu falei para vocês, eu achei legal, porque ele deu um chacoalhão na gente ali. Tipo assim, peraí, olha, você pode, se você tem isso aqui, por que você vai querer isso aqui? Não tem lógica isso de você ter o dinheiro só para pagar as contas do mês, ou ter uma vida confortável, ok. Se você tem uma vida confortável, ok, ainda assim você vai estar naquela margem do conforto, você não vai estar naquele limite, naquela linha que passa do conforto, que é tranquilidade, abundância plena, você fazer o que você quiser, quando você quiser. E quando você tem essa conexão com Deus dentro de você, você percebe que você passa da vida confortável, você tem uma vida plena mesmo, em tudo, mas sem o aspecto de endeusar a matéria, é o contato mesmo com o céu interior. Hoje eu entendo que quando o John fala no livro retorne para a casa do pai, você se reconectar com Deus dentro de você, porque ele vai te dar essa abundância plena, próspera. E isso que o T. Harv Eker fala no Segredos da Mente Milionária tem muito a ver com você aumentar as suas visões, pensar grande, pensar fora da caixinha. Por isso que ele falou isso também. Para a gente ter consciência de qual consciência a gente tem. A gente tem uma consciência
de falta, ou a gente está numa consciência de classe média, a gente está numa consciência de ter o suficiente, a gente está numa consciência de ter só uma vida confortável, ok? Ou a gente quer realmente uma vida com riqueza em todos os aspectos, não só material, mas em tudo. Então, é começar a refletir e reavaliar os containers de novo, porque senão você ganha 1 milhão, se seu container tá furado, você vai ficar pobre, igual essa galera que eu conheci aí. Mas foi impressionante, eles contando com maior felicidade. Ah, a gente ganhou 1 milhão, a primeira coisa que a gente fez, realizamos uma ação de comprar uma Land Rover no valor de 500 mil. Pagamos 500 mil à vista. Eu pensei, nossa, mas de 1 milhão só sobrou 500 mil reais. E é pouco, se eu parar pra pensar. E daí eu sei que eles compraram casa, viajaram, sei lá. Gastou tudo, eles estão sem nada. Aqui o pessoal que ganha na loteria também, eles falam isso, que a maior parte, no primeiro, segundo ano, já perde tudo. Justamente porque a consciência não estava lá, não veio de uma forma divina, na verdade. Divina, é que nem o seu pai falou, né, pra você dividir dinheiro pra todo mundo, mas o pessoal vai dar um jeito de empobrecer de novo. Vai. Porque tá com a consciência ali na falta, então vamos. Mas vamos assim, queria dar uma dica também pro pessoal, um jeito de você trocar o seu container, porque na maioria das vezes o nosso container tá pequeno, porque ou você acha que é rico, fez falcatrua, né, a gente pensa. Principalmente se você trabalha com terapias holísticas e espiritualidade, né? O pessoal tem a mania de falar, ó, se o fulano tem dinheiro é porque tá explorando o povo, né? Então já tem essa ideia. Ou porque acha que dinheiro é errado mesmo, que não é santo, que não sei o quê, porque acha que é pecado e que é sujo. Então, um dos jeitos que você pode mudar isso é você perceber. Nota quando você tá super estressado com as suas contas. Você consegue se dedicar pros seus clientes? Você consegue se dedicar pra espiritualidade? Você consegue ajudar as pessoas? Você consegue fazer cursos novos, evoluir espiritualmente, meditar? Você não consegue fazer essas coisas. Então, é meio que obrigação nossa, principalmente se você trabalha com espiritualidade, você estar confortável. Você ter em abundância para você não ter que se preocupar com essas picuinhas do dia a dia. Se você vai ter dinheiro para pagar a conta de luz. Né? Isso daí deixa na mão divina, mas quando você deixa na mão divina, a abundância vem. Né? É isso que eu quero dizer. O Wallace fala isso também, ele fala que é um direito natural e a substância amorfa quer manifestar isso, a gente só precisa direcionar. Mas você precisa ser rico, porque se você não é rico, como que você vai poder evoluir muito mais, ajudar mais pessoas, estudar mais, fazer mais pela humanidade, né? Então, o seu trabalho vai ser muito mais rico se você não tiver que se preocupar mais com essa parte. Com certeza, até aquelas pessoas, como o T. Harv fala no livro dele, que tem uma consciência de classe média, ainda assim, essas pessoas, elas não podem ajudar muito as outras. Porque se elas forem ajudar muito as outras, elas também vão passar por necessidade, porque elas não têm em abundância, elas não têm mais que o suficiente para ajudar, elas estão com o suficiente para pagar as contas do mês e comprar alguma coisinha. Então, elas não vão poder conseguir ajudar muitas pessoas a resolver o problema das outras pessoas em contribuir muito. Porque se elas ajudarem muito, elas também vão estar caindo numa falta. Então, se elas não forem, se você não for rico, você não consegue ajudar ninguém, nem você mesmo. Você afunda todo mundo, você afunda junto. Verdade. E isso é uma forma legal da gente se começar a se sentir merecedor da riqueza, da abundância, da prosperidade. E eu achei legal, porque essa frase do Segredos da Mente Milionária bateu com a frase do livro da abundância, é que ele falou, se uma pessoa, um deles, pelo menos, alcançou tal resultado, por que você não é capaz de conseguir alcançar? O que limita é a sua consciência. Então, vamos já almejar realmente uma vida rica, não classe média, não conforto, ok, mas uma vida rica em abundância, você conseguir contribuir com as pessoas, compartilhar, e quanto mais você compartilha, mais você tem também. Por exemplo, só para fechar minha parte, que já são 3 horas, daqui a pouco você está aqui, se empolga. Esses dias passou na TV uma casa de uma milionária aí de São Paulo que foi assaltada. E eu estava atravessando a rua para resolver umas coisas na loja da operadora do meu celular, e eu vi dois meninos comentarem sobre esse episódio. Daí um deles falou assim, ai, que se lasque, já é rico mesmo? Não tem problema que seja roubado. Eu pensei, nossa, como assim não tem problema que seja roubado? Só porque ele é rico, o cara conseguiu lá, com o dinheiro dele, com o trabalho dele, enriquecer, então quer dizer que ele pode ser roubado. Eu achei isso uma coisa absurda. Né? Ele tá botando um bloqueio até pra própria riqueza dele, porque ele tá
falando que rico merece sofrer. Rico merece exatamente isso. Ah, mas que se lasque também, é rico, não vai fazer muita falta pra ele, falou assim. Eu só escutei e pensei, nossa, que crença limitante, né? Esse cara, ele tem uma visão de que os ricos são pessoas mal, mas que os ricos pegam dos pobres e enriquecem em cima dos pobres. E por isso que eu gosto tanto desse livro, O Segredo da Mente Milionária. Leiam, gente, leiam mesmo. Não é fazer merchan, mas é que... A gente devia ganhar comissão. A gente devia ganhar comissão. É porque, nossa, esse livro, ele fala justamente sobre todas essas crenças mesmo de que... As pessoas acham que os ricos tomam dos pobres, que os ricos são maus, que os pobres são os bonzinhos. E ele mostra que gente ruim tem nos dois meios de classe social. E ele desmistifica esses condicionamentos que a gente tem também de classe média, ser rico ou ser pobre, ou ter o suficiente para pagar as contas do mês, ou ter uma casa ok, um carro bom para dirigir, um salário ok por mês, tá bom. Ele explica que isso não é abundância, que isso aí não é o mágico suficiente. Isso aí você está numa zona meio termo. Meio termo não é abundância. Ele fala sobre a fonte, ele fala sobre uma oração kahuna, que ele diz assim, quando ele vê uma casa maravilhosa, um carro super legal, qualquer coisa num plano físico que ele acha interessante, ele diz assim, que ele intercede as mãos e fala, Deus abençoe essa casa e o proprietário dessa casa, ou Deus abençoe esse carro e o proprietário desse carro. É uma oração kahuna, né? Karuna, alguma coisa assim, que ele aprendeu com os indianos para abençoar a abundância das pessoas, ao redor. Então é legal porque o livro dele é sobre finanças, mas é sobre finanças totalmente espiritual. Então isso que eu acho é legal. Ele junta o espiritual junto com a parte financeira, dinheiro voltado mais para visão física, matéria. Ele une os dois e fica legal, porque é como se estivesse falando do John Randolph Price com o escritor do Pai Rico, Pai Pobre. Então ele une os dois conhecimentos num livro só. Então, esse livro aqui desmistificou muita crença minha. Nossa, muita crença. E eu descobri ele através do baralho da Lívia, que ela tem o baralho desse livro, que nem existe mais o baralho, né? Mas o livro ainda existe. Então, acabei de trazer as cartas do livro. Ô, Marcinha, manda convite de novo, que sumiu o seu convite aí. Enquanto isso, o Rafa fica comigo, a gente vai sortear alguém aqui. Quem está precisando? A substância amorfa. O seu livro não chegou, Rafael? Que eu te mandei no ano passado? Opa! Quem veio? Não chegou. A Vera Lúcia Filoco. Verinha, mãe. Nossa, que mais tá empolgada com o plano. Ela tá tão empolgada. Ela falou, eu vou ganhar esse livro. Vamos ver a outra pessoa que vai ganhar. Eu vou sortear dois hoje. Vou mandar mais um pro Rafa. Já ganhei. Virou lei. E da Adri também. Eu nem botei ela no CT, que eu já falei que eu ia dar um livro. Rosalina Pereira. Então mandem pra mim o endereço no inbox que eu vou dar pra vocês. Peraí, tem caiu um no chão. Vou sortear mais um então. Ai, eu joguei da Rosalina aqui dentro. Depois vocês me lembrem. Não, já tirei. Tem um no chão que eu vou pegar também. Fica mais um premiado. A Jussara Colares Gomes. Então, hoje eu tô dando 5 livros. O do Rafa, da Adriana, da Jussara Colares Gomes, da Vera Lúcia Filócomo e da Rosalina Pereira. Mande para mim o seu endereço físico no meu inbox, com CEP bonitinho, que eu vou mandar autografado para vocês. Agora a Marcinha tá vindo. É gratidão. Beijo, Rafa. Love you. Tchau, gente. A Marcinha tá conectando aqui. Gente, eu não tô grávida, mas eu tô com uma mania de usar esses vestidos balonê aqui. O povo vive perguntando se eu tô grávida. Não estou grávida. O único filho que eu tenho é a Bizu. Que ele é assim, aí todo mundo fica me perguntando isso. Eu falei, não, mas eu não tô nem com barriga, fiz dieta. Marcinha, tá conectando, tá piscando. Vamos esperando. Tá assim, conectem. Ai, tomara que dê certo. Ela queria contar pra gente umas coisinhas do Greg Breda e não deu ontem. Ela mandou outro convite, vou provar.
Então deixa eu tirar esse. Manda de novo, Marcinha. Manda mais uma vez. Que aquele lá entalou. Falou que eu não podia te aceitar pela segunda vez. Então tem vários papezinhos. Se vocês forem compartilhando, eu vou adicionando aqui. Eu já retirei os nomes do pessoal que foi sorteado. Agora vai. Consegui! É sempre um parto conectado. Tudo bom, minha linda? Obrigada, viu? Por poder Imagina, participar. Amor. Muito obrigada. A gente te ama. Pode vir sempre. Eu amo vocês também. E olha como não existe coincidência e sincronicidade. Eu estou com as cartas do Harvey Hecker. Ah, é verdade! Segredos da Mente Milionária. E tirei uma carta para começar a falar alguma coisinha e depois falar aquela historinha do Greg Braden, que eu amo. A cartinha que saiu foi Appreciate. Appreciate what you have. Não sei se dá para ver. Dá sim. Então a cartinha fala assim, apreciar o que você tem. Você estava falando, pegando um gancho no que o Rafa falou, que ele estava falando do Harvey Hecker, né, e dos segredos da mente milionária, e você falou que as pessoas que trabalham com espiritualidade precisam estar bem, precisam estar equilibradas para poder ajudar os outros. É verdade. Tem que se valorizar, né? Então, como que a gente se valoriza? Como que começa a ter a grana? Tem um jeitinho? Ele fala que tem, se você apreciar o que você tem. E aqui atrás da cartinha, ele sempre tem uma historinha, ele fala assim, foque e seja grato por aquilo que você já tem na sua vida. Porque se você não apreciar o que você já tem, você não vai ter mais. Por quê? Porque o universo pensa que isso não é importante para você. Então, nesse caso, você não precisa ter mais. Né? A pessoa não agradece nem sequer o que tem. A pessoa fala, pô, não tenho carro... Não tenho Land Rover de R$500 mil, R$500 mil. Mas eu tenho um Fiesta. Aqui no Brasil existe um carrinho chamado Fiesta. Eu tenho um Palio, eu tenho um Uno. Eu tenho uma bicicleta. Gente, que legal, agradeço pela minha bicicleta. Para o universo ver que você está agradecendo pelas coisas que você tem e te dá mais coisas para você poder agradecer por mais coisas. Porque senão, o universo fala, bom, nem isso quer, né? Vou dar mais para quê, né? Tá feliz com nada? Tá feliz com nada? Então, é o ensinamento do Harvey Hecker, os segredos da mente milionária, as famosas cartinhas. Pois é. Eu tenho as cartinhas. Eu não sabia, Rafa, que as cartinhas não existem mais. Não existem. Tô muito feliz. E, aliás, essas cartinhas vieram dos Estados Unidos há tempos atrás. Da foi essa que eu levei. Professora. Foi eu que levei. Lívia Meris Angel. A verdade. Elas não existem mais. Isso daí foi difícil achar, lembra, Má? Que não tem mais. Que eles estavam vendendo. Eles estavam vendendo as novas no Amazon, porque está em falta. Nova era, acho que era $300, era um absurdo. Daí, aí eu encontrei de um que era já usado e daí a gente limpou e. Verdade. E foi. Lembrei agora. Eu agradeço pelas minhas cartinhas, porque eu quero mais cartinhas. Exclusivas. Agradeço exclusivo. Pelo que eu tenho, né? Então, o que eu queria falar do Greg Braden, que eu adoro ele, é... ele ensina a verdadeira oração. Às vezes é legal a gente ouvir essas coisas para aprender a fazer na nossa vida também, né? Então, ele conta, ele ensina uma prece baseada no sentimento, que você deve conhecer a historinha, né, Lívia? Não sei se todos conhecem. Eu já conhecia, mas eu adoro. Ele fala que durante os anos 90, lá no deserto americano, no deserto do sudeste do sudoeste dos Estados Unidos, teve uma grande seca enorme, uma coisa que estava se estendendo por muito tempo, por muitos meses, a maior da história. E um nativo americano, amigo dele, ligou para ele e convidou ele para fazer uma prece nos altos desertos do Novo México, para participar numa oração pela chuva. Ele achou super legal, ele falou que ia, sim, porque ele também queria ver como é que funcionava esse negócio dessa prece do nativo americano, né? Nossa, é um ritual! Vou nessa! Aí ele concordou e disse que ia
ia com vontade, né? Até para aprender como funciona a prece. E eles foram num lugar convencionado, perto de uma montanha muito bonita, no deserto, até que chegaram num sítio bem antigo, muito antigo, onde havia um círculo de pedras muito antigas também. O amigo dele tirou os sapatos, entrou descalço nesse círculo, ele ficou do lado de fora vendo, como que era a tal da prece pela chuva, né? Vai dançar lá igual americano, índio-americano, né? Pedindo chuva? Não. O cara tirou o calçado, entrou descalço nesse círculo de pedras muito antigo e reverenciou os antepassados dele, simplesmente falando: todos os meus antepassados, todos os meus antepassados. Depois ele honrou as quatro direções e manteve as mãos em prece apenas por uns segundos. Daí ele se virou para o Greg e falou assim: estou com uma baita de uma fome, estou morrendo de fome. Vamos comer qualquer coisa? O Greg disse: pensava que a gente ia participar numa prece, né? Que ia rezar para que chovesse. E o amigo dele disse: não. Daí vem aquela história, sempre a mesma história, né, Lívia? Porque se rezarmos para que chova, nunca irá chover. Porque quando você reza para que algo aconteça, você está admitindo que isso não existe nesse momento. Daí o Greg disse que pensou bem e achou que aquilo fazia um sentido, tinha muito sentido nas palavras do amigo dele. Então, deixa eu ver o restinho da história aqui. Perdi aqui. Aqui. E o amigo dele disse que não, né? Que não ia fazer isso, porque senão estava admitindo que não tinha chuva, né? E o Greg disse que viu que tinha um sentido nisso. E que se a gente disser: Deus, deixa que haja paz no mundo, o amigo falou, né? Se a gente falar: Deus, grande pai, deixa que haja paz no mundo, a gente está admitindo que neste momento a paz não existe. Aí o Greg pensou nisso e perguntou para o amigo dele: se você não orou para que chovesse, quando você fechou os olhos e virou as costas para mim, o que você fez? E o amigo dele disse: quando eu fechei meus olhos, comecei a sentir aquilo que sinto quando chove na nossa aldeia. Cheirei os mesmos cheiros que sinto quando a chuva, a água, bate nas paredes das nossas casas. E senti o que sinto quando ando com os pés descalços na lama. E a chuva é tanta e cai de forma tão intensa que forma lama. E dessa forma eu abri a porta à possibilidade de chover na nossa terra. Aí o Greg refletiu bastante sobre isso, sobre esse tipo de oração, e ele disse que pouco tempo depois, naquela mesma tarde, aconteceu algo incrível. Houve uma mudança no sistema de alta pressão e começou a deslocar-se pelo território de Utah, descendo pelo Colorado e pelo norte do Novo México, fazendo um pequeno desvio, e eles acabaram por ter uma baita de uma chuva naquela noite, e na seguinte, na outra, e na outra, e na outra. 3 dias chovendo. Chovendo sem parar, choveu tudo que devia chover no deserto. O Greg ligou para o amigo dele, o nativo norte-americano, e falou: está chovendo muito, os vales e os caminhos estão inundados. O que que acontece? E o amigo, adoro esse pedaço. E o amigo dele ficou calado por um momento e disse: essa é a parte da prece que nunca entendi muito bem. Daí o Greg nos diz que nada, não tem maneira de provar que o que o amigo dele fez teve alguma coisa a ver com toda aquela chuva. Mas que ele, Greg, viu que as correlações são tão elevadas e ele vê isso acontecer tantas vezes que ele sabe que há um efeito entre uma coisa e outra, entre o que o amigo fez e a chuva que caiu tanto que inundou os vales. Né? Eu adorei que você contou essa história com os detalhes, porque eu tinha comentado essa história faz uns 2 dias, eu e o Paulo aqui. Uhum. E eu tava achando que era das viagens dele do Peru, e eu dei o lugar errado. Eu acho que o lugar não importa, sabe, Lívia? Eu o que importa lugar errado. É o sentido, né? O sentido da prece, é. O que o amigo dele fez, né? Que como ele vai rezar? Tantas viagens para o Peru. Eu queria tanto ir numa das viagens dele para o Peru. Você já pensou? E aí eu Nossa. Falei isso. Eu falei que era no Peru e no fim não. É bom ouvir a história inteira. Que bom, que legal. E eu acho que é isso. A gente tem que aprender a rezar assim, né? Não é pedir aquilo que a gente quer, e sim o que a gente sente. Você fala muito isso, Lívia, em todas Falo. As lives.
que é o mental, com o sentimento, com o coração, com o seu sentimento envolvido nisso. Então, se você fizer a prece sentindo, o que eu sinto se eu tiver Land Rover? O que eu sinto se eu ganhar 1 milhão na loteria? E não eu quero ganhar 1 milhão na loteria, mas que sentimento me traz esse ganhar, né? E também é bom a gente notar aquilo que a gente bloqueia. Isso que você falou me lembrou de uma coisa. É, uma vez eu estava num bingo com a minha mãe brincando. E daí aí eu comecei a acertar todos. Eu tenho muita sorte em bingo. Só que era um bingo muito grande. A gente estava acostumado com um binguinho de hotel, que tem 10 pessoas. Aquele era tinha umas 200 pessoas. E daí, quando eu vi que o meu número ia, eu tinha certeza que ia vir. E eu comecei, falei, caramba, eu vou ficar com vergonha. Olha lá, Adriana Duque, velho. A gente tem que trabalhar minha vergonha mais alta. Sim, tem que trabalhar isso, perder isso. A história então, da sala, né? Que você não falou com a menina. Isso. Mais que falar, seja sem vergonha quando a gente quer as coisas. Eu tenho que ser sem vergonha. Então, e eu falei, ih, caramba, isso é acertada, aí eu vou ter que gritar na frente de todo mundo, não sei o quê. Aí aconteceu isso, Márcia. Uma mulher gritou com o meu número preso na tela, ia ser o próximo. Eu mesma, então uma pessoa antes de mim bloqueou eu de ganhar. Então a mulher ganhou, ela gritou bingo, aí eles já tinham sorteado na tela, o próximo número seria o meu. Certo. Então eu ia ganhar mesmo, só que eu acabei não ganhando, porque eu tenho certeza que foi a minha vergonha que bloqueou isso de acontecer, né? Por isso que é legal o negócio de teatro, olha lá, Adriana, porque aulas de teatro são ótimas também para esse tipo de coisa, porque você pode fazer encenação de como que você vai agir se você realmente ganhar na loteria, como que você vai se sentir, você vai ficar com vergonha de ir lá, ou se você ganhar num bingo, ganhar, sim, né? Sim, e daí você se sente... Essa desinibição, né? Fica mais desinibida. Exato. É importante. Então, a gente ficar atento também aos nossos bloqueios, ao nosso recipiente, como a Rafa estava falando, para a gente limpar isso, né? Colocar ideias novas, como essas do Wallace, que a gente ajuda muito mais se tiver dinheiro, que você não tem que ficar lá preocupado. Você não vai ter tempo de meditar, de fazer uma prece não, dessa. Não. Se você está lá pensando no pão de cada dia, de Como vai pagar o aluguel da sala, né? Exato. Não vai dar certo. Verdade. Ai, adorei. Então, você é uma linda. A Márcia já tem o livrinho também. Eu já tenho com dedicatória. Tem que dedicatória. Eu tenho. Adoro ele. Recorro muito a ele, viu? Muito. Eu também. Esse é o meu livro de bolsa, não porque escrevi, mas eu escrevi por uma necessidade. Enfim, então amanhã a gente volta com a frase já 38. Tá terminando, sniff. A gente vai adicionar 2 dias no plano, mas vocês sempre podem recorrer aos lives antigos, para se estiver refazendo, que se quiser relembrar. O blog tá cheio de frases antigas de outros planos, tá legal também para sempre manter a sua consciência elevada, para não se deixar levar pela consciência baixa do inconsciente coletivo. Então sempre se mantém conectada. Usar aquela da Loise, né? Eu mereço tudo de bom. Né? Isso, eu sou aberto para receber tudo de bom do universo. Eu sou aberto para receber tudo de bom do universo. E amanhã a gente volta, então, com o número 38. E a gente vai dar um Angel Blessing. Vamos. Angel Blessing.